Acorda, cara. Por favor, cara. Pai. Acorda, tá no ar, cara. Vai no ar, tá no ar. Ai, cacete. Rapidinho aí. Agora. Aqui, ó. Mais aqui. Mais aqui. Tomara que não seja o fim dessa porra. Já ouviu? Já ouvi. Já ouvi. Calma aí, calma aí, calma aí. Vem, calma aí. Vamos aqui, ó. Acho que pode. Ai, chute. Nossa, seu copo d'água. Seu salário, seu salário. Hoje tem aumento, hein? Valeu, valeu. Não vamos dormir, não. Vai. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Qual a câmera? Aqui, aqui, ó. Ah, beleza. Bom dia, gente, que a gente, que nem a gente. Meu nome é Jacinto Leite do Reino. Está começando mais um Jornal Anal. É, então vamos à previsão do tempo. Do clima. Isso, do clima, do clima. Então vamos à previsão do clima. É com você aí no estúdio, Caio Pinto. Ai, velho. Quem colocou água nessa porra? Eu pedi vodka. Desculpa você. Obrigado, Jacinto. Eu sou o repórter Caio Pinto, trazendo a previsão do clima para vocês. Aqui no Rio Grande do Sul está vindo um grande fluxo gay. E aqui no Acre? O Acre não existe. Tá, valeu. Bom, continuando. No Rio de Janeiro, no Morro do Macaco Preto da Bunda Branca e dos Olhos Vermelhos, ele está com os olhos vermelhos porque na Bolívia está vindo uma grande fumaça de pó que está afetando São Paulo. São Paulo, que aqui tem Corinthians. Louco por ti, Corinthians. Bom, continuando. Acabei de descobrir o chroma key não tá funcionando. Porra, esse programa é uma merda mesmo. Bom, continuando. Bom, é com vocês, Jacinto. Então, obrigado. Pô, preciso da melhor vadina pra relaxar. Vambora. Manolo, traz aí uma cerveja. Tá preta, né? É, cerveja preta. É, eu tô. Tá bom, hein? Isso aí. Falou. Voltou, tá no ar. Ah, cacete. Então lá, voltamos aqui ao Jornal Anal, vamos ver as notícias de hoje. Olha só, Barack Obama, sendo vítima de espionagem do Brasil, se explica com todo mundo sobre isso. E ele está em pronunciamento ao vivo, é isso mesmo, Paula Tejano? É isso mesmo, Jacinto. Nós estamos aqui com uma coletiva de imprensa super fechada e com seu intérprete. E o cara de uma emissora desconhecida, e nós vamos entrevistar primeiro o cara da emissora desconhecida. Ei, você? Oi. O que você quer saber do Obama? Eu queria saber a marca de shampoo dele, que tem muita caça, cara. É, eu recomendo Head Shops. E o intérprete, parece que ele está tirando fotos. Agora vamos falar diretamente com o Obama. Obama, quais são as suas impressões sobre o Brasil? Rap-se. O quê? Um rap? Oh my god! Legal. Put the sound, DJ! I am Obama. Listen to what I say. I am a man of Brazilians are gay. Gay. Parece que... Hey, motherfucker! What you are saying of Brazil? Filho da puta desse barco. Voltou. Ai, cacete. Então, vamos às próximas notícias aqui. Olha só que interessante, gente. O GPzinho da galera, aquele viadinho, hashtag 24, da bunda na esquina, aquela puta do Justin Bieber, está no Rock in Rio do ano que vem. Cacete. E ele vai abrir o show do Megadeth e... Cacete. É isso mesmo, Thomas? É. 4h20. Mano, então traz esse bagulho aí. Ele aprovou, porque... Mas é com prazer, cara. Caralho. É, estamos aqui na porta do hotel do Justin Bieber, está? E Justin Bieber abriu algum show do Megadeth ano que vem. E vamos entrevistar alguns fãs que estão aqui. Nossa, o que vocês estão fazendo? Justin chegou? Calma aí, o que vocês estão fazendo aqui? A gente está esperando o Justin aqui, a porta do lado dele, ó. O que vocês esperam do show? Meu, vai ser o melhor show da minha vida! Olha, eu sou Thomas Urbano e Justin Bieber é uma merda. Quê? Não, é isso mesmo. Não, você não falou isso, mano. Não, vai embora.
que é isso, cara? Sai, sai, sai. Cacete. Véi, calma, velho. Eu sou um repórter. Depois desse incidente, nem nosso repórter tô masturbando e nem nosso cameraman Oscar Ali foi achado no local. As gravações foram achadas pela perícia, mais ou menos 1 hora da tarde, nos lugares onde o pessoal estava acampando. Véi, essa notícia... Balou, véi. Não, sério, pessoal. 5 segundos de silêncio, porque isso é muita besteira dos caras, véi. Graças a Deus, né? Fala sério, mano, traz a minha vodka. Não torce até agora, cacete. Eu vou pegar. Vai, pega logo, desde que começou a porra do jornal. Gente, porra. A vodka. Só isso? Vai com calma. É, com calma. Se não for vodka, você vai se fuder, né? Acabou? Nossa. Graças a Deus, velho. Depois dessa... Depois desse programa exaustivo... Vamos cuidar aqui, velho. Você quer? Vai ficar querendo, seu otário.